Estimados irmãos e irmãs, caríssimos, amemo-nos uns aos outros, porque o amor vem de Deus. É o que nos diz a primeira leitura de hoje. Sejam todos bem-vindos ao Santuário de Fátima. Unidos a Maria, a Senhora do Rosário, preparemos-nos para celebrar esse grande mistério de amor. Queremos acolher como grupo inscrito da paróquia de Santo Adrião, da Diocese de Braga. Também a todos vós que acompanhais pelos meios de comunicação social. Preside a esta celebração o Padre Carlos Cabecinhos, reitor desse santuário. Celebramos hoje a festa litúrgica de Santo Agostinho, bispo e doutor da Igreja, padroeiro da Diocese de Leiria Fátima. Durante a celebração, deve-se manter a distância de segurança uns dos outros, exceto os que vivem na mesma casa. Chama-se a atenção para a sinalética que indica o sentido das movimentações, tanto durante a missa, para como a entrada e a saída. Estejamos atentos às indicações das equipes de vigilantes e acolhedores. Coloquemos-nos em pé e entoemos juntos o canto de entrada. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos presentes no recinto de oração deste santuário, e todos vós que acompanhais a transmissão desta celebração, a Igreja celebra hoje Santo Agostinho.
E por isso somos convidados a contemplar o exemplo deste santo e a deixar-nos guiar pelos seus ensinamentos. Mas nesta celebração da Eucaristia, queremos também depor nas mãos do Senhor todas as preocupações que aqui nos trazem neste dia. Queremos depor nas mãos do Senhor tudo aquilo que nos tira a paz, tudo aquilo que nos preocupa, tudo aquilo que em tantos dias nos rouba a tranquilidade. Para tudo isso queremos pedir a ajuda do Senhor. Preparemo-nos para este encontro com Ele e façamo-lo começando por reconhecer humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Só vós sois
Oremos. Renovai, Senhor, na vossa Igreja o espírito com que enriquecestes o Bispo Santo Agostinho, para que, animados pelo mesmo espírito, tenhamos sede só de vós, única fonte de sabedoria, e só em vós, origem do verdadeiro amor, descanse o nosso coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da primeira epístola de São João. Caríssimos, amemo-nos uns aos outros, porque o amor vem de Deus. E todo aquele que ama nasceu de Deus e conhece a Deus. Quem não ama não conhece a Deus, porque Deus é amor. Assim se manifestou o amor de Deus para conosco. Deus enviou ao mundo o seu Filho unigénito, para que vivamos por Ele. Nisto consiste o amor. Não fomos nós que amamos a Deus, mas foi Ele que nos amou e enviou o Seu Filho como vítima da expiação pelos nossos pecados. Caríssimos, se Deus nos amou assim, também nós devemos amar-nos uns aos outros. Ninguém jamais viu a Deus. Se nos amarmos uns aos outros, Deus permanece em nós, e em nós o seu amor é perfeito. Nisto conhecemos que estamos nele e ele em nós, porque nos deu o seu Espírito. E nós vimos e damos testemunho de que o Pai enviou o seu Filho como Salvador do mundo. Se alguém confessar que Jesus é o Filho de Deus, Deus permanece nele e ele em Deus. Nós conhecemos o amor que Deus nos tem e acreditamos no seu amor. Deus é amor. Quem permanece no amor, permanece em Deus. E Deus permanece nele. Palavra do Senhor.
como há de o jovem manter puro o seu caminho, guardando as vossas palavras. De todo o coração vos procuro, não me deixeis afastar dos vossos mandamentos. Conservo a vossa palavra dentro do coração, para não pecar contra vós. Bendito sejais, Senhor, ensinai-me os vossos decretos. Enuncio com os meus lábios todos os juízos da vossa boca. Sinto mais alegria em seguir as vossas ordens do que em todas as riquezas. Ensinai-me, Senhor, os vossos Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: não vos deixeis tratar por mestres, porque um só é o vosso mestre, e vós sois todos irmãos. Na terra não chameis a ninguém vosso pai, porque um só é o vosso pai, o Pai Celeste. Nem vos deixeis tratar por doutores, porque um só é o vosso doutor, o Messias. Aquele que for maior entre vós
será o vosso servo. Quem se exalta será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros peregrinos, São João, na primeira leitura, dá-nos aquela que é a mais importante e essencial definição de Deus. Deus é amor. E o apóstolo, na leitura que escutamos, vai retirando consequências desta afirmação para a vida cristã. Vai-nos dizendo o que significa para a nossa vida do dia-a-dia esta consciência de que Deus é amor. E se a Igreja nos apresenta esta leitura para a festa de Santo Agostinho, é porque ele foi um homem profundamente apaixonado pela busca da verdade e apaixonado por Deus. Com o exemplo da sua vida e os seus numerosos escritos, Santo Agostinho orienta-nos para aquilo que está no centro da nossa vida cristã. De facto, o essencial da vida cristã não está no cumprimento de umas tantas normas, não está na observância de umas tantas regras. O essencial da nossa vida cristã é a nossa relação com Deus. Isto porque Deus é a relação, Deus é amor, como escutamos. E assim como nós precisamos de cuidar das nossas relações uns com os outros, precisamos igualmente de cuidar da nossa relação com Deus. Um dos nossos grandes enganos na vida é darmos as nossas relações por garantidas. Quando deixamos de cuidar das nossas relações, seja a nível familiar, seja com os nossos amigos, seja com Deus, quando deixamos de cuidar das nossas relações, porque as damos por garantidas, corremos o risco de as degradar e de as perder irremediavelmente. Das relações é preciso cuidar. Nunca são garantidas. Ao apresentar-nos Deus como amor, São João convida-nos a cuidar da relação com Deus. A acarinhar esta relação. A preocupar-nos com ela. Antes de mais, reconhecendo-nos amados por Deus. E amados por Deus sem qualquer merecimento da nossa parte. São João dizia, Deus amou-nos quando ainda éramos pecadores. Não é por sermos melhores que os outros. Longe disso. Deus ama-nos por nós próprios, como somos. E esta experiência de sermos amados por Deus é fundamental na nossa experiência e na nossa vivência cristã. Porque quando tomamos consciência deste amor de Deus por nós, quando tomamos consciência da forma como Deus nos ama, só podemos procurar responder-lhe. E responder-lhe da melhor forma. E o provérbio popular é claro ao dizer que ao amor se responde com amor. Amor com amor se paga. E como é que nós podemos responder então ao amor de Deus? O Salmo responsorial apresentava-nos uma dimensão desta resposta. O Salmo responsorial dizia-nos que manifestamos o nosso amor a Deus quando procuramos viver de acordo com a sua vontade, quando escutamos a sua palavra, conservando-a no nosso coração, quando cumprimos os seus mandamentos. São caminhos para respondermos com amor ao amor de Deus por nós. Mas um outro caminho, um outro modo de cuidarmos a relação com Deus
é a oração. Aquilo a que Santa Teresa d'Ávila chamava de tratar de amizade com Deus. Mas a verdade é que São João, nesta primeira leitura, sublinha sobretudo um outro aspecto. São João diz-nos que é no amor aos outros que nós melhor manifestamos o nosso amor a Deus. Se Deus nos amou assim, escutávamos, também nós devemos amar-nos uns aos outros. Numa outra passagem desta mesma carta de São João, o apóstolo diz de forma muito veemente que quem diz que ama a Deus que não vê e não ama o seu irmão que vê é mentiroso. Isto é, nós manifestamos o nosso amor a Deus, antes de mais, na atenção que dedicamos uns aos outros, no cuidado que temos na relação uns com os outros. E por isso, São João exortava-nos na primeira leitura: amemo-nos uns aos outros, porque o amor vem de Deus. E continuava: se nos amarmos uns aos outros, Deus permanece em nós, e em nós o seu amor é perfeito. E nesta linha compreendemos melhor as palavras de Jesus no Evangelho, agora proclamado, quando Ele nos advertia que a única grandeza a que devemos aspirar, a única grandeza que devemos procurar na vida é o serviço aos outros como expressão de amor. É isso que nos faz grandes. Santo Agostinho, que a Igreja hoje celebra, foi um incansável apóstolo do amor de Deus, que primeiro experimentou na sua vida, depois de uma vida dissoluta. Este amor que ele primeiro experimentou na sua vida e a que respondeu admiravelmente, consagrando-se-lhe de todo o coração. Mas também no testemunho simples dos pastorinhos de Fátima, duas crianças, nós encontramos, por um lado, esta marcante experiência do amor de Deus e, por outro lado, a mesma preocupação de cuidar da relação com Deus e com os outros. Caros peregrinos, escutemos o que nos dizia São João: Deus é amor. Quem permanece no amor permanece em Deus e Deus permanece nele. Escutemos estas palavras e peçamos ao Senhor, por intercessão de Santo Agostinho e dos santos Francisco e Jacinta, a graça de permanecermos em Deus, que é amor. Irmãs e irmãos, peçamos a Deus Pai Todo-Poderoso, ao celebrarmos a festa de Santo Agostinho, que nos dê um coração esclarecido como o dele, e digamos, cheios de fé: ensinai-nos, Senhor, os vossos caminhos. Ensinai-nos, Senhor, os vossos caminhos. Pela Santa Igreja Católica e Apostólica, Virgem pela integridade da sua fé e Mãe de todos os filhos que o Senhor lhe deu, oremos, irmãos. Ensinai-nos, Senhor, os vossos caminhos. Pelos responsáveis do ensino na Santa Igreja, para que, lendo e meditando Santo Agostinho, saibam ensinar a verdade de Deus aos homens de hoje, oremos, irmãos. Ensinai-nos, Senhor, os vossos caminhos. Por todos os catecúmenos e fiéis, para que tenham sede só de Deus, que os chamou à fé, e só em Deus, que os criou, descansem os seus corações, oremos, irmãos.
Ensinai-nos, Senhor, os vossos caminhos. Pelos que vivem no erro ou na ignorância, para que encontrem em Deus a verdade que os liberta, como um dia libertou Santo Agostinho, oremos, irmãos. Ensinai-nos, Senhor, os vossos caminhos. Pelos que se reúnem à volta da mesa eucarística, para que se alimentem do sacramento do amor de Deus, sinal de unidade e vínculo da caridade, oremos, irmãos. Ensinai-nos, Senhor, os vossos caminhos. Para que a Virgem Santa Maria saúde os enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todas as vítimas da pandemia e, neste momento de dor, a todos acolha no seu imaculado coração, oremos, irmãos. Ensinai-nos, Senhor, os vossos caminhos. Nós vos pedimos, Senhor nosso Deus, que continueis a ensinar hoje à vossa Igreja que sois vós a única fonte da sabedoria e a origem do verdadeiro amor. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Ao celebrarmos o memorial da nossa salvação, humildemente vos pedimos, Senhor, que este sacramento do vosso amor seja para nós sinal de unidade e vínculo de caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus.
Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós sois glorificado na Assembleia dos Santos e, ao coroar os seus méritos, coroais os vossos próprios dons. Na sua vida dais-nos um exemplo, na comunhão com eles uma família e na sua intercessão um auxílio, para que, confirmados por tão grandes testemunhas, possamos vencer o bom combate da fé e receber com eles a eterna coroa da glória por Cristo nosso Senhor. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo,
sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santo Agostinho, os santos Francisco e Jacinta, Marta e todos os santos, e desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Amém. Amém. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. La Sagrada Comunhão se distribuirá somente em la mano. Estejamos atentos às indicações da equipa de vigilantes e acolhedores. Quem quiser ser o primeiro, será o servo de todos. Quem quiser ser o primeiro, será o servo de que teme o Senhor e ama ardentemente os seus preceitos. A sua descendência será poderosa sobre a terra, será abençoada a geração dos justos. Quem quiser ser o primeiro, será o servo de todos. Haverá em sua casa abundância e riqueza. A sua generosidade permanece para sempre. Brilha aos homens retos como luz nas trevas. O homem misericordioso, compassivo e justo. Quem quiser ser o primeiro, será o servo de todos. O homem que se compadece e empresta e dispõe das suas coisas com justiça, este jamais será abalado. O
justo deixará memória eterna. Quem quiser ser o primeiro será o servo de todos. Seu coração está firme, confiado no Senhor. Seu coração é inabalável, nada teme. Reparte com largueza pelos pobres. A sua generosidade permanece para sempre. Quem quiser ser o primeiro será o servo de todos. Permanece no amor, permanece.
inteiro os meus haveres e entrego o meu corpo para ser queimado. Se não tiver caridade, de nada me aproveita. Deus é amor, aquele que permanece no amor, permanece em Deus, e Deus permanece nele.
Oremos. Santificai-nos, Senhor, por esta participação na mesa de Cristo, para que, como verdadeiros membros do seu corpo, nos transformemos naquele que recebemos. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Caros peregrinos, nesta missa, aos sábados, fazemos sempre a bênção das crianças que estão presentes. As crianças tiveram sempre um lugar muito especial em Fátima e, por isso, nesta celebração de sábado, sempre invocamos a bênção do Senhor sobre todas as crianças, pedindo que o Senhor as acompanhe e proteja, que seja o seu auxílio e que acompanhe também os seus pais. Invoquemos, por isso, a bênção do Senhor sobre todas as crianças. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que manifestastes o vosso grande amor pelas crianças, as abraçastes, as abençoastes impondo-lhes as mãos e nos ensinastes que quem a recebe a vós recebe, dignai-vos derramar a vossa bênção sobre as crianças aqui presentes. E por intercessão dos santos Francisco e Jacinta Marto, a quem Maria, vossa mãe, se manifestou neste lugar, guardai-as com a vossa contínua proteção e livrai-as das enfermidades do corpo e da alma, para que possam crescer plenamente em idade e graça como vós, se sintam amadas, aprendam a amar e comuniquem ao mundo a alegria. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deixai vir a minhas criancinhas, dos que são como elas é o reino de Deus. Deixai vir a minhas criancinhas, dos que são como elas é o reino. Peço a vossa atenção para os avisos do santuário. Próximo dia 1 de setembro, quarta-feira, celebra-se o Dia Mundial de Oração pela Criação, instituído pelo Papa Francisco. Também nesse dia acontecerá a visita temática à exposição temporária Rostos de Fátima, sobre o tema Os Rostos que se Opõem a Fátima, orientada por André Melícias, do convívio de Santo Agostinho, da Basílica da Santíssima Trindade. Próximo sábado é 4 de setembro. Temos a devoção dos primeiros sábados, com a missa às 11 horas, aqui no recinto de oração, a hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria, às 14 horas, na Capelinha das Aparições, e às 15 horas, meditação e adoração eucarística na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. No dia 5 de setembro, às 15 horas e 30 minutos, acontecerá o terceiro encontro na Basílica deste ano pastoral, Basílica de Nossa Senhora do Rosário, com uma palestra pelo Padre Rui Ruivo sobre o tema O Caminho que te Conduzirá até Deus, o encontro com Deus como experiência de conversão, seguida de um momento musical pelo organista David Barros. Diariamente, às 21h30, na Capelinha das Aparições, rosário seguido de procissão das velas. E aos domingos, a missa das 15 horas, na Basílica da Santíssima Trindade, tem interpretação em língua gestual portuguesa. Irmãos e irmãs, desde muito sempre, os cristãos que participam na Eucaristia apresentam também as suas ofertas como expressão do seu compromisso para com a Igreja. Os que puderem são convidados a deixar a sua oferta numa das caixas de esmolas junto à capelinha ou noutros lugares do recinto. Desta forma, contribuímos para que este santuário continue a desempenhar a sua missão, assegurando os seus serviços. A saída do recinto deve ser feita com as devidas distâncias uns dos outros, respeitando a sinalética
e as indicações dos acolhedores. O presidente fará a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco, e em seguida a bênção final. Faço então a bênção dos objetos religiosos. I will bless now the religious objects. Agora, bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levando consigo estes símbolos de fé e de piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Caros irmãos e irmãs, acolhamos os apelos que a Palavra de Deus nos deixava a respondermos ao amor de Deus por nós, de forma concreta na nossa vida. Desejo-vos a todos um santo dia, uma santa peregrinação, aos que estão de férias, a continuação de umas boas férias. Invoquemos a bênção do Senhor sobre todos nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Foi aos pastorinhos que a Virgem falou, desde então nas almas nova luz brilhou. Ave, ave, ave. Amém.